E aí, pessoal, beleza? Molas aqui na área para dar um recadinho rápido aqui. Muitas vezes o pessoal me pergunta como que faz para ter oportunidade de treinamento comigo ou até com o clube que me fez como jogador de xadrez, né? Que é a Casa de Xadrez. Então, aqui está uma explicação rapidinha aqui do site da casadexadrez.com, né? Aqui tem o WhatsApp, dá para ver na tela, só acessar e perguntar sobre questão de treinamento comigo, né? Ou com Júlio Apertosa. E também temos uma novidade, que é a questão de alguns cursos aqui, que a gente já está só ir lá na parte curso, que a gente vai acrescentando aqui pouco a pouco no site, que dá para a pessoa adquirir. Então, depois dá uma fuçada aqui no site, né? www.caixadrez.com, e é nóis aí, beleza? Agora vai. Tava falando aqui sozinho, então. Bem, nem lembro o que eu tava falando, mas tudo bem, vida que segue. Eu tava falando que agora acho que tá de boa, né? É, não, é que às vezes o problema, o OBS, às vezes quando ele atualiza, ele muda um pouco as configurações, entendeu? Tipo, ele desativa e alguns dispositivos assim, sei lá por quê. Então acho que deve ter acontecido com o microfone. Acho que não foi botão aqui, não. Caramba, acabei de. Tem uma unha minha que tá ferrada. Acabei de regaçar ela aqui agora. Pós-futebol. Ai. Cacilda. Aí fica difícil jogar xadrez. Live começa muda. Ah, vou fazer um lance que é temático da Karokan. É pra passar. Nossa, velho. Coitada da minha unha. Deixa aí do lado. Nó. A senhora unha aqui acabou de sofrer um golpe duríssimo aqui. É, tá tudo certo. Isso aqui que eu fiz parece insanidade, mas não é não. Que é isso, Priscila? Mas o que que é isso, Maria do Rosário? Maria do Rosário, mas o que que é isso? Bem, vou jogar assim, colocar minha próxima peça em jogo e eu acredito que está tudo certo contra a Xena. Tem nada a ver. Propagandas? Temos propagandas. Reclame com a Twitch. Só virar inscrito do canal, exclamação Prime, exclamação Sub, você vira inscrito do canal e aí não vai ter propaganda. Olha que coisa linda. Você vai descobrir como a vida é bela. Você vai virar inscrito do canal mais incrível do planeta. Vou tirar esse rei, né? Vamos tirar o monarca? Bora tirar esse monarca daqui. Chega de brincadeira. De monarca. Rapaz, lasquei minha unha aqui. A unha já tá ferrada aqui, por causa do futebol. Eu ainda fiz aqui não sei o quê. A unha, sabe quando ela tá lascada e não quer cair?
Que dureza. Ó, ele vai jogar a torre por E6, vai levar esse. Tá, vamos tirar o rei, né? Esse rei já brincou o suficiente. Acho que não tem nada aqui. Assim, vou ralar. Espero. Essa estrutura é meio feia, mas tá se aguentando. Isso aqui acho que ainda não dá em nada. Vamos trocar, né? C'est la vie. Vou dar um foguete, que tá rolando cavalo por E6, peão por E6. Não, deixa eu ver. Cavalo C6. Cavalo por E6, peão por E6. Dama por E6, torre F7. Não, não passa nada. Não passa nada. E se torre por E6, cavalo D4, intermediária. E agora que eu conferi, eu até tinha esquecido dessa possibilidade. Vamos pressionar a Xena guerreira aqui. Tá, vamos jogar G6 aqui. Dá um foguetes. Se torre por E6, peão por E6, torre toma, eu jogo dama D5. Quer trocar las damitas? Tá bom, pior que eu sou meio obrigado a trocar. Posso jogar esse, né? Vou dar uma acelerada. Acelerada na vertical aqui. Tá meio igual, porém tenho meus truques aqui. Tipo, entrei já com a torre na sétima. Tá meio igual. Isso eu não nego. Joga esse agora. Eu tenho que dar uma acelerada aqui. O objetivo dessa partida aqui está sendo a seta. Agora eu vou jogar esse lance aqui para dar uma controlada, a meninada. Minha torre está ativa. Opa, oponente. A torre tá ficando presa, hein? Se cuida, hein? Se cuida, muchacha. Olha. É cheio dos golpinhos, velho. E agora? Ah, muchacha. E essa torre aqui? Pra janta. E esse pimpolho aqui? Para janta. E vamos tratar agora de trocar a única peça aqui. Foi uma aulinha esse final, né? Tudo bem que. É que o detalhe, o ponto principal aqui. É que quando ela tá com essa estrutura C3, B4, ela tá pior com certeza absoluta. Porque isso aqui é um peão mais ou menos atrasado. Ele pode até avançar, mas ele continua sendo. Não é um peão. É um peão atrasado, poderia. Peão exposto aqui, né? E se esse peão cai, tem um outro. E sem contar que eu tenho a entrada da torre na sétima, né? Que acabou sendo importante aqui para a pressão, né? E as peças brancas, torre passiva, a outra torre dependente aqui do peão de C4. Esse rei tentando. Ela veio com uma ideia interessante, que era encurralar minha torre, mas eu não sou trouxa, né? Não nasci ontem, né? Achou que ia encurralar minha torre, né? Aí não, né, fia? Aí. Entrei com a torre na sétima. Ela de novo tentando prender minha torre, mas minha torre escapa aqui, né? Fez o truquinho da cravada. E aí esse F4 é criminosíssimo, mas aqui já tá ferrado porque essa torre tá sem perspectiva, né? Talvez a única chance prática seria G4. Ah não, mas não funciona. Eu jogo esse, né? Ah, a torre tá presa então. Perdeu a torre. E sem contar que se joga G4, eu posso ser bem cruel. Eu posso jogar E. Ah, não, E4 não, porque aí tem Rei C3. Não, eu jogo Rei G5, a torre está presa. E aí, pessoal, vou falar aqui rapidão. Deu uma parceria aqui que agora eu tenho com o Chessbase, que é um principal site aí da história do xadrez, assim, sobre materiais para estudar xadrez de maneira profissional. E agora vocês estão vendo um código aí na tela. Qualquer produto que a pessoa for adquirir no Chessbase, se ela colocar esse link aí na frente.
ela vai me apoiar, né? Vai apoiar meu canal. E como eu tenho usado em algumas aulas até no, na Twitch, principalmente aulas de abertura, sempre tenho usado o ChessBase 16, né? Aqui atrás até a caixinha do ChessBase 15, que eu adquiri na época, mas agora eu tenho 16. Então, também vou falar, além do ChessBase 16, né? Que é o principal programa que eu estudo xadrez. O Komodo 3 também, que é uma super engine agora que tem para acelerar os estudos, Fritz 18 e muito mais, né? Então é isso, aí eu vou deixar os links também sempre em cada vídeo do YouTube, também vou falar disso aí um pouco mais nas lives da Twitch. Então quem quiser dar uma forcinha, usar esse código aí na hora de adquirir algum produto ChessBase. Beleza? No mais, é isso aí.